começando. A mudança de vida bem perto de você. Pode chegar, pode vir, adquira pelo site. Revendedor autorizado. Bem perto de você, a ponta amarelinha. R$ 10. Eita, coisa boa. Essa é a alegria. Casquete, João! Não, você fala assim, ó. Bora fazer assim. O João vai falar. Gente, eu tenho uma coisa importante pra falar. O canal vai e ele pay. Não, tipo, vai falar. Isso é uma coisa importante, vai dizer. O canal vai e ele pay. Tá bom, tá bom. Vai, pai. Fazer a visão geral aí da pista. Tá, galera.